Aqui neste vídeo você está vendo imagens das Cataratas do Iguaçu do lado argentino. É completamente impressionante a visão das cataratas. É algo realmente que você deve visitar na vida. As Cataratas do Iguaçu é considerada uma das 7 maravilhas do mundo. São mais de 250 cachoeiras nas Cataratas do Iguaçu. Todas as cachoeiras são impressionantes, mas uma realmente ganha, que é chamada Garganta do Diabo. E do lado argentino, a Garganta do Diabo fica mais impressionante ainda, porque você consegue vê-la muito próximo. Ao entrar no parque, dirige-se para a plataforma do trem e ele levará você até a Garganta do Diabo. Lá tem uma pequena caminhada até você visualizar isto.